Bom dia, Fato Maringá, ao vivo. Hoje é quinta-feira, 6 de outubro, 11h40 da manhã. As imagens que você está vendo são ao vivo do Terminal Urbano Said Felício Ferreira, onde neste momento acontece até dezembro essa feira agroindustrial da Prefeitura de Maringá. São 25 produtores rurais de Maringá e região que estão expondo seus produtos nessa feira, como você pode ver nas imagens. Essa feira está aqui ao lado do Terminal Urbano Said Ferreira e ficará com esses produtos expondo até dezembro em Maringá. É uma iniciativa da Prefeitura e é a Feira Agroindústria da Prefeitura de Maringá. Tem muita coisa interessante, tem flores, tem mel, muita coisa legal para você visitar. Como você está vendo aqui nessa parte, são as flores que fazem parte das flores da Prefeitura de Maringá, do Jardim Pietã. São suculentas e algumas folhagens e cactos, orquídeas, uma boa variedade para você vir visitar e conhecer.